Oi, pessoal. No programa de hoje eu quero falar sobre um escritor que eu também adoro, Robert Anson Heinlein, conhecido como Robert Heinlein. Ele foi um contemporâneo de Arthur Clarke, Isaac Asimov, também lutou na Segunda Guerra Mundial, ele foi da Marinha Americana, etc. E o primeiro livro dele, que fez muito sucesso por aqui, até porque virou filme, foi Starship Troopers, Tropas Estelares. Quem lembra do filme vê algo tudo militarista, um visual até carregado. De acordo com o diretor, isso foi realmente proposital. E o livro era até mais pesado em termos de conceitos, porque estava uma guerra mesmo com uma raça alienígena, e eles diziam o seguinte, o conceito do livro era, para você ser um eleitor, para você poder participar das decisões da nação, você tem que ter servido nas Forças Armadas, você tem que ter arriscado sua própria vida para poder dar palpite depois, eleger ou ser eleito. Pesadíssima coisa, né? Pois é, teve muita crítica, o pessoal que falou, nossa, isso daí é ultra direita nos anos 60, foi meio complicado. E aí o Heinlein solta um outro livro, Um Estranho numa Terra Estranha. Esse era o oposto. Numa das primeiras missões a Marte, uma criança de uma missão nasce lá, o pessoal da missão que estava tentando colonizar morre, mas ainda havia marcianos lá, também era uma raça em extinção. Eles criam o personagem, o Valentine Michael Smith. E criam ele com toda uma propensão para empatia, toda uma propensão para entender, tanto que ele trouxe um verbo novo, grocar. Nós, fãs de ficção científica, até quando a gente quer brincar, aquele livro lá eu achei meio esquisito, não sei, eu não groquei muito com o espírito, ou seja, eu não incorporei, eu não usei uma empatia total naquilo. E foi um livro que o pessoal do movimento hippie abraçou totalmente, achou demais, achou tudo, ó, tá vendo o amor, a empatia, isso que vai, tá vendo? Ó o Heinlein. Aqui, totalmente militar, totalmente rígido, aqui, totalmente amor e empatia. O cara era realmente sensacional. Terceiro livro dele, esse infelizmente eu acho que a gente só tem em sebo hoje, chama-se O Homem que Vendeu a Lua. Começo da corrida espacial, um empresário americano acha que não vai dar para ser governo. E ele começa a ele querer chegar na Lua, ele começa a vender. E ele já falava em coisas reutilizáveis, numa série de conceitos, o Harriman. Por que eu estou falando disso? Porque eu lembrei demais esses dias com o lançamento do novo foguete do Elon Musk, que inclusive ele conseguiu botar um carro dele, Tesla, que vai chegar até Marte, ou seja, para provar que existe capacidade nesse foguete. Sensacional. Pois é, esse era o conceito do Heinlein. Você tem que deixar a livre iniciativa, você tem que deixar as pessoas terem ideias. Todas as grandes ideias da informática vieram de empresas pequenas. Hoje, inclusive, ficou a moda, já virou o conceito de startup. E quando a empresa começa a ficar muito grande, ela começa a ficar lenta, começa a ser muito complicado ela se reinventar, inventar coisas novas, e daí tem que estar a hora de entrar novas pequenas empresas. Era esse o conceito dele. E o homem que vendeu a Lua vendeu isso, assim, para nós leitores, muito bem. Quando eu vi o Elon Musk, pensei, é por aí mesmo. Se você gosta de ficção científica, em especial literatura, a gente vai estar se falando aqui direto. E também tem, durante toda a semana, o nosso grupo no Facebook Amantes de Livros de Ficção Científica. Até mais!